Cruzamento pra dentro! Olha o gol! Gol! Perde a bola novamente a equipe do Cavi. Tenta partir pro contra-ataque. A equipe do Bandeirantes que verificou o Rubens. Olha o que ele fez! Invadiu, pintou o terceiro, bateu, defendeu o Douglas! Já chegou com o Tatá. Tem liberdade, tocou mais à frente, Rubens. Vem para a jogada individual, encara o Guija. Pisou na bola, fez o giro, de novo. Já vai no meio das pernas, cruzamento do Rubens dentro da área. Chega! Gols aí com a camisa do Bandeirante. Rubens, olha o toque de cabeça, foi. Em cima dele. Opa, fez o gol meio de virada. O lançamento sai para a área de cabeça, a bola bate na trave. O Rubens apertou por ali, o Anderson Tanque está jogando ainda. Rubens, fez o giro. Boa jogada do lateral esquerdo do Andraus. Vai jogando com personalidade, João Gabriel. Passa limpo, divide o gramado. Por baixo afasta com vontade para ali o Rubens. Traz Léo Carvalho. Bola alçada, de novo, para quem? No meio do caminho chega Rubens. Lançamento longo do Léo Cruz, manda pro campo de ataque, chegou bem no domínio do Rubens, balançou, pedalou, tirou a marcação, cruzamento para dentro da área, passou pelo... Hold me close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.